بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على نبينا محمد ومن استنى بسنته واهتدى بهديه وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال النبي عليه الصلاة والسلام لا يدخل الجنة قاطع أو كما قال عليه الصلاة والسلام Prezados irmãos, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Globalmente, seja muçulmano, seja não muçulmano, seja homem, seja mulher, todos temos algo em comum e uma busca em comum. E qual é? Todo mundo procura pela longevidade e todo mundo procura pelo baraka, pelas bênçãos no seu sustento. Em nossa linguagem moçambicana, poderíamos dizer, todo mundo quer ser folgado. Aquele tipo é folgado. Quando tem maninho mola. E todo mundo, número dois, quer gozar de uma boa saúde e quer ter longevidade, quer ter baraka. Eu hoje queria deixar a fórmula do hadith. Talvez nós já tenhamos escutado, muita gente abre revistas, que sabes, tu queres ter longevidade, queres chegar até aos 70, ainda casar com a terceira mulher. Todos, fala molano, o que é isso? Aí todo mundo acordou aqui já. Qual é o segredo? Quando a gente escuta o médico a falar, com todo respeito, a gente respeita a palavra do médico, mas o que é que o nosso Coran, o que é que o profeta alaihi salatu wassalam falou? Número um, temos que entender o baraka, que é referido no hadith, a palavra baraka, bênçãos, bênçãos. O que significa baraka? Normalmente, nós talvez restringimos a palavra baraka com a sopra o aspecto monetário. Aquele tem muito baraka na vida, que ele tem, mashallah, está folgado, Allah abriu as portas para ele, então tem muito baraka. Mas não é assim, baraka não é só nos bens materiais, meus irmãos, baraka, não há dúvida, nos seus bens materiais, na sua saúde. Allah, há pessoas que Allah dá baraka na saúde, que ele nunca pisou no hospital, é baraka, subhanallah, Allah protege, afia, Allah deu bem-estar. Há baraka na vida, há pessoas com 30, 40 anos já fizeram muito da sua vida, e alguns com 40 ainda estão a pensar de onde começar. Há baraka no tempo. Alguns chegam 12 horas, alhamdulillah, todas as minhas tarefas já concluídas. E subhanallah, o homem vem para o masjid, adora Jalla wa Ala. Alguns são 12 horas e ainda não começou nada. Não há baraka no tempo. Eu poderia ir muita coisa. Imam Shafi rahimahullah é dito que ele viveu 37 anos de idade. Mas até hoje a gente lê as histórias de Imam Shafi rahimahullah. Isso é baraka. Portanto, prezados irmãos, qual é a fórmula que vem no hadith? Que Allah vai dar baraka em tudo. Você vai ter longevidade, vai ter uma longa vida com boas ações. E número dois, Allah vai dar baraka, você vai ter mola. Agora, se há alguém aqui no Masjid Hassan e Hussein que fala que, Sheikh, eu não quero essas coisas, alhamdulillah, bai. Mas infelizmente teríamos a mentir, porque Allah falou no Coran. A muitos falam, não, Maulana, Sheikh, essa coisa de muito dinheiro, isso é dunia. Aonde? Mentiroso, gostamos. Sabem por quê? Allah é que falou. Porque Allah não mente. وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا. E quem é mais verdadeiro além de Allah? E o que Allah Ta'ala falou acerca de nós, do ser humano? وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ. E o ser humano ama muito a riqueza. Estamos lá no fundo, todos gostamos. Agora, qual é a fórmula? Profeta, estamos prontos para levar a fórmula, iremos praticar, inshallah? Em outras palavras, qual é o ta'wiz? Ou se alguém fala, irmão, você abriu um novo comércio, uma nova loja, estamos lá na, qual é o dua? A gente cola aquilo ali, colamos aquilo ali, colamos aquilo. Tem aqui fórmula, hadith. Fórmula do hadith, e ninguém quer levar a fórmula do hadith. O profeta, alayhi salatu wasalam, diz no hadith, Man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, wa yunsa'u lahu fi atharihi, falyasil rahimah. Hadith sahih, autêntico. Aquele que gostaria, ou aquele que deseja, man ahabba, an yubsata lahu fi rizqihi, que as portas do sustento sejam abertas para ele.
que Allah abra as portas do sustento. Esse hadith vem a calhar, todo mundo reclama da crise. Para quem você encontra? Sheikh Maulana, está mal. Crise em todo. Está aqui a receita. Quer baraka? Quer que a gente saia da crise? Está aqui a fórmula. Man ahabba yubsata lahu fi rizqihi. Aquele que gostaria que Allah abra, que as suas portas do sustento sejam abertas. Número 1. Número 2. Wayunsa'u lahu fi atharihi. E que ele tenha uma vida com saúde, baraka na sua vida. E que ele tenha uma longevidade. O que o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam falou? Uma palavra muito simples. Subhanallah. Não deu um bayan longo. Falyasil rahiman. Que junta o laço familiar. Bas. Mais nada. Agora você fica às vezes pasmado e a gente olha a psicologia do profeta alaihi salatu wasalam. O que tem a ver juntar o laço familiar? O que o juntar o laço familiar, aquilo vai atrair a misericórdia divina. Aquilo vai atrair as dádivas de Allah. Mas subhanallah, é um segredo de Allah e do seu mensageiro. Juntar o laço familiar. Meu irmão, você junta o laço familiar, Allah vai te dar essas duas coisas. O profeta alaihi salatu wasalam falou no hadith. Agora o que significa juntar o laço familiar? Então você manda Ramadã até chegar, no primeiro de Ramadã, Ramadã Karim, Ramadã Mubarak, para teu irmão, para tua irmã, para tua tia, mas você não quer ver ele pintado à sua frente. Você diz, não, eu já juntei laço familiar. Então, a simples mensagem, outro responde, Ramadã Mubarak, que Allah nos abençoe, aquelas todas as mensagens que a gente recebe. E você pensa que já juntou laço familiar. Chega mês de Ramadã, um fim de semana, eles vieram fazer iftar na minha casa. Então, próximo final de semana é na minha casa. Juntei laço familiar. Infelizmente, não estamos a juntar o laço familiar. Hora de iftar, você mandou um prato de chamuça e badia para a casa do familiar. Ele mandou outro prato. Então, juntou laço familiar. Será que é juntar o laço familiar? Será que a gente tem essas duas coisas? Baraka na vida, sucessos na vida e baraka no sustento, bênçãos no sustento, fazendo isso? Então o profeta alaihi salam falou no hadith, Laysa al-wasilu bil-mukafi. Não significa juntar, Laysa al-wasil. Não significa, a gente falou o hadith, atenção, o hadith diz juntar o laço que você vai ter baraka. Então não é retribuir, não é juntar o laço familiar. Laysa al-wasilu bil-mukafi. Retribuição não é juntar laço familiar. Ele convidou, você convida. Ele manda, você manda. Você foi passear, trouxe um iPhone para ele. Você retribui com um iPhone. Eu já juntei família. Não. Você sim agiu bem e será recompensado. Então, o Muhammad alayhi salam, fala para nós o que é juntar laço familiar. E quando ele diz, walakin al-wasil. E wallahi, muitos poucos de nós que a gente consegue ultrapassar isto. E quando ele diz, ولكن الواصل الذي إذا قطعت رحمه وصلها. Quem realmente uniu a família e juntou o laço familiar é aquele quando o laço familiar é cortado, ele não corta, ele rebaixa e vai se unir. Esse que vai receber essa recompensa. Estava no masjid, entrou, checou que o primo estava lá sentado. E pá, que ele está aqui hoje. Eu não quero olhar para a cara dele. Então, ele vem, ele viu você. Agora, nenhum de vocês toma o primeiro passo. Você nem faz sunnah. Salam, salam, acabou. Não. Quem é o melhor dentre esses dois é aquele que espera. Ele não quer ir comprar. Eu vou comprar. Primeiro, primo, salam, vem cá, dá um abraço. Até quando vai me ficar? Anda, dá um abraço. Estou com saudades suas. Almoço é meu hoje. Subhanallah. Ele virou as costas. Você foi e abraçou a ele. Perante Muhammad, alaihi salam, você que uniu a família. Agora vamos lá ver nós. Vamos lá, cada um começa a pensar. O que é que ele pensa aqui? Eu também tenho. Uau. I got also. Mas eu passei. O que é que ele pensa? Que eu não tenho? Eu sou boss. Então, a barreira surge aí. Ninguém quer rebaixar e infelizmente não estamos a unir a família. O melhor quem será? Aquele que vai quebrar esse tabu e vai para lá e vai cumprimentar. Esse que uniu a família. Teu irmão não fala consigo, meu irmão. Você vai falar com ele. Você manda mensagem. Houve uma briga na família.
Então, talvez muitas das vezes você é injustiçado. Você é um injustiçado. Então, como a gente vai agir? Fala, poxa, por que que eu vou? Então, e número dois é a pressão que a gente sofre. Mas você não seja banana. Você é um burro. Por que você tem que ir atrás? Fica no teu canto. Deixa de ser banana. E se você vai cumprimentar e você se rebaixa, então você teme o quê? Os comentários da família. Você, você não é homem, pá. Você parece mulher, pá. Você foi mesmo, rebaixou. Come on, pá. Que seja lá homem. Be a man. Vem um sahabi. E só estou a provar cada coisa com o hadith. Subhanallah. Ya Rasulallah, inna li arhama. O mensageiro, eu tenho familiares. É natural que na nossa família tenhamos pessoas talvez não muito acessíveis. É natural. Pessoas com um diferente temperamento. Como é que a gente deve agir? A gente fala que se faz, aqui se paga. Eu não visito, porque ele não visita, porque é que eu vou visitar? Innali arhama. Esse homem disse, oh mensageiro de Allah, eu tenho familiares. Eu tenho? Familiares. Asilu wa yaqta'uni. Eu junto o laço familiar, mas eles cortam o laço familiar. Eu tento unir a família, vou cumprimentar, rebaixo, eles nada. Wa yaqta'uni, cortam. Eu trato bem eles tratam-me mal. O mensageiro de Allah, posso retribuir, posso pagar pela mesma moeda? Deu casamento, não convidou. Então, vou lhe mostrar. Aqui se faz, aqui se paga. Você faz também um alto banquete, mostra à frente dele que ele não é nada. Então aqui se faz, toma lá, dá cá. Isso, infelizmente, nós muçulmanos temos isso na nossa língua. Aqui se faz, aqui se paga, mano. Você pensa o quê? Está no Jannat? Daí, pessoas, mashallah, com sono na barba de boas, estão a falar isso. O que é que ela diz no Corão? Idfa' billati hiya ahsan. Paga o mal pelo bem. O Corão ensina isso. Você fala que não, Molana. Ele tem que pagar. Ele tem que pagar o que fez. Pois chega no primeiro safo. Allahu Akbar, Allah gosta muito de mim. Corão ensina isso. O profeta me disse que não, você não deve retribuir. Não. Lá. Você continua agindo assim, você vai tratando bem a eles, vai juntando laço familiar, é como que você estivesse atirando fogo, carvão em brasa na boca deles. Isso é o quê? Juntar o laço familiar. Portanto, queremos ter baraka no nosso risco, bênçãos no nosso sustento. E queremos ter longa vida, está aí a receita. A gente tem que observar na nossa família. E família quem já agora? Quem é família? Hoje vai todo mundo é família, vai. Se você veio de Nampula, vai. Família, como é que é? São Berense, família, como é que é? Quem é família? Uma opinião que família são todos aqueles que saíram da mesma barriga. Então aí praticamente vão entrar os familiares diretos. Irmãos, sobrinhos, está a entender? Familiar direto, tio paterno, tia, tio materno, etc. Essa é uma opinião. Familiar direto. Uns dizem que não, aquele primo do terceiro grau também entra. Imam Jalalain, no Tafsir Jalalain. Imam Jalaluddin Suyuti, um grande comentador do Coran, nesse seu comentário mencionou isso. Aquele primo do terceiro grau também entra. É família. E o que é que Allah Ta'ala diz no Coran? Quando a gente celebra Nikah, é pena que muitos que casam nunca perguntam, mas Sheikh, esses rutubas que vocês leem no Nikah, o que está-se a falar acerca do quê? Mas também o jovem, coitado, está a casar, como é que ele vai pensar o tafsir daquilo? Ele está pensando no outro tafsir. Ele quer outro tafsir. Allah diz: "Wattaqu Allah alladhi tasaaluna bihi wal arham." Wattaqu al arham. Allah diz: "Temam o laço familiar. Cuidam desse laço familiar." Ao ponto que vem no hadith, quando Allah subhanahu wa ta'ala criou o laço familiar, esse laço familiar começou a tremer muito. E mu'allaqatun bil arsh, segurou o trono de Allah e não parava de tremer, como alguém que estivesse a pedir socorro. Allah diz: mah, para de tremer. Ele disse: oh Allah, eu não vou parar de tremer. Allah diz: para de tremer. O laço disse: eu vou parar. Mas Allah falou uma coisa.
أصلوا من من وصلك وأقطعوا من من قطعك وكما قال الله disse olha para de tremer eu vou unir com aquele que unir você eu vou cortar com aquele que cortar a você então foi aí que o laço familiar disse Allah assim será Allah o que é que falou? Para de tremer para o laço familiar e o hadith autêntico eu vou unir com aquele que unir a você e eu vou cortar aquele que cortar a você você cortou o laço familiar meu irmão, saiba que o teu laço com Allah está cortado você juntou o laço familiar saiba que o teu laço com Allah está unido quando Muhammad a.s. fala no outro hadith palavras muito severas do hadith la yadkhulu al-jannata qati'un aquele que corta laço familiar não entrará num paraíso Ramadan está a chegar o Ramadan eu sempre dou um exemplo é uma viagem de 30 dias prezados irmãos pode ser 29 e normalmente antes de viajar você faz os servos do seu carro o óleo como está, o ar nos pneus etc, está tudo em dia aí que você vai ter uma boa viagem mas se a viagem durante você não fizer isso, não vai ter uma boa viagem Ramadan, para a gente colher os frutos do Ramadan e limpar essas mágoas do coração, perdoar o irmão perdoar a tia, perdoar aquele hoje irmãos com irmãos não se falam porque um deu um cabeçado ao outro, isso vai acontecer a inveja vai começar na própria família não quer entrar no tema da inveja própria família haverá inveja, cunhados haverá inveja, com cunhados, com cunhadas haverá inveja, não vão se dar bem mas aí está, eu como muslim eu como seguidor de Muhammad alaihi salam se por acaso um familiar no meu não fala comigo como é que eu devo agir O profeta alaihi salam estava sentado e falou Alá, la yujalisuni man asbaha qati'un rahim atenção quem aqui amanheceu enquanto não fala com seu irmão que se levante imaginemos quem aqui amanheceu enquanto que cortou laço familiar não fala com o familiar seu por favor se retire todo mundo vai quem vai imaginemos fosse quem vai levantar فَمَكَثَ رَجُلٌ مِنْ أَقْصَ الْحَلْقَ Um homem baixinho levantou. Homem, estatura baixa, levanta, ele foi. فَمَكَثَ غَيْرَ بَعِيدٌ Não demorou muito, ele volta. Quando ele voltou, então o professor perguntou a ele, مَالَكَ لَمْ يَقُلْ مِنَ الْمَجْلِسِ غَيْرَكَ O que aconteceu consigo? Além de si, ninguém mais levantou aqui da sentada. Ele disse, homem, mensageiro de Allah, أَتَيْتُ خَالَةً لِي كَانَ تُسَارِمُنِي تُقَاطِعُنِي O mensageiro de Allah foi ter com minha khala, irmã da minha mãe. O profeta Islam fala no hadith Al-khalatu bimanzilatil a irmã da mãe está no lugar da mãe a irmã da mãe está no lugar da mãe hoje quantos de nós soubemos onde a nossa tia mora a nossa mãe foi embora meu irmão, para você ganhar mais sawab wallahi ler assim é bom, mandar sawab é bom construir poços é bom buscar madraças é bom, fazer masjid e sala e sawab em nome da mãe nunun ala nur. Melhor sadaqa está na casa de Allah a melhor sawab a melhor recompensa que você pode dar a seus pais após a morte deles é juntar o laço familiar com os tios tia mãe já foi esse lugar é seu E o pai já foi, você ocupa o lugar do nosso pai. Subhanallah! Onde o teu pai estiver, vai receber enormes recompensas. Wallahi! Hoje os homens falam, tio, tia, você vinha para aqui quando os velhos estavam, hoje os velhos já foram. Young generation, nova geração está aqui. Não há isso aqui toda hora, estou a pedir. Nós é que tomamos conta do negócio. Meu pai era teu irmão, nós somos sobrinhos, também temos familiares. Allahu Akbar. Eu fui ter como a minha tia, khala tan li kana tusarimuni, eu não falava, não dava bem com ela. Então eu faculto laha ma samitu. Eu falei para ela que olha, eu estava com Muhammad alayhi salam, ele falou isso, que aquele que amanheceu enquanto não fala com um familiar seu, será privado da misericórdia de Allah. Então fastaghfartu li wastaghfartu laha. Pedi perdão para ela e para mim. Então o profeta alayhi salam disse para ele, ahsanta. Parabéns. Ahsanta, Shabash, parabéns.
Fizeste uma boa coisa. Depois disse, Ijlis, agora senta. Depois falou para o Jamaat, Alá, inna rahma la tanzilu ala qawmin fihim qati'u rahim. Saibam que a misericórdia de Allah não desce sobre aquele povo, aquele grupo, aquele ajuntamento no qual existe alguém que cortou o laço familiar. Vocês sabem, meus irmãos, na minha pesquisa, quando a gente abre esse tópico do laço familiar, porque é muito sensível? Porque os avisos são severos? Que o laço familiar tremia e pediu refúgio com o trono de Allah. E ela disse, olha, você não está contente que eu junte com aquele que te juntar. Quando o profeta Al-Islam falou no hadith que aquele que corta laço familiar não entrará num paraíso. Subhanallah, eu fiquei a entender uma pesquisa que eu fiz, subhanallah, porque isso choca bastante. Normalmente, são dois irmãos, duas irmãs, cresceram juntos, brincaram juntos, talvez para a mesma escola, mas um sobe na vida. Decreto de Allah, Allah deu, um coitado não subiu muito. Então aqueles irmãos, ou aquele irmão ou irmã que é um pouco abastado, olha com desdém, olha com superioridade para aquele que não tem nada. Aquele irmão que não tem nada fica a pensar, puxa, por eu não ter, ninguém vem me visitar. Por eu não ter, tratam assim. Por eu não ter nada, sou humilhado. Meu irmão, está vendo aquela dor que passa no coração dele? Aquilo faz o trono de Allah tremer. Allahu Akbar. É o que a gente vive. Tratam assim para eu ser pobre. Meu próprio irmão, minha própria irmã, me desprezam. Meus filhos não podem brincar com os filhos deles. São de classes diferentes. Meus filhos são de classe pobre. Eles são de classe alta. Mesmo sangue. Isso Allah não vai tolerar, meu irmão. E qual é o castigo disso? Atenção. Muhammad a.s. disse, todo o pecado que você fizer, Allah vai perdoar, meu irmão. Ou Allah no dia de Qiyamah vai resolver consigo. A não ser cortar laço familiar. Você vai ter que pagar aqui no mundo antes de morrer. Você vai ter que pagar aqui no mundo antes de morrer. Problemas vêm, doenças nos atingem, calamidade, seja o que for. Temos que se sentar. Qual é, a quem estou a tratar mal? Talvez falei mal com o meu irmão mais velho. O profeta Al-Islam falou sobre o irmão mais velho. O exemplo do irmão mais velho na casa é que não é um exemplo do pai sobre os filhos. O direito que ele tem é que nem o direito do pai sobre os mais novos. Subhanallah. O jovem sabe bem fazer business, sabe bem fazer boladas. É maninga. Mashallah. O irmão mais velho, coitado, não sabe nada. Ele já quer subir o irmão porque tem mais. Reunião na família, o mais velho já não fala. Quem fala? Eu estou a fechar casos que a gente resolve. Casamento, como vamos fazer? Então os tios que chelam o casamento, eles é que decidam. Eles que decidem. Aqueles que não chelam, mano. Você fica com tua matéria do lado. Quem vai pagar somos nós. Você vai pagar? Sim. Vai pagar salão? Vai pagar cadeiras? Vai pagar comida? Então deixa a gente falar. Hello, Jazakallah. Ah. Irmão mais velho. Irmão mais velho. Subhanallah. É a nossa realidade, não é? Dá o direito dele. Junta o laço familiar. Você é o irmão mais velho. Você toma a palavra. Subhanallah. Meu irmão, você vai se rebaixar. Mas wallahi perante Allah, você vai ter mais sucesso, vai ter mais dinheiro, vai ter mais baraka. Portanto, a partir de hoje, cada um vem. Com quem eu falo, com quem eu não falo, com quem eu cortei laço, relação familiar, com quem eu não cortei laço familiar. E a partir de hoje, juntar esse laço familiar. Para a partir de hoje, antes da vinda do mês de Ramadã, pedir o perdão. Antes que chegue, antes que seja tarde. Antes que seja tarde. Eu termino com este hadith. Abdullah bin Umar, radiallahu ta'ala anhu. O profeta alaihi salam falou, vem no hadith, o Sayyid bin Hudayr, se a memória não me foi, narra o hadith, que vem um homem e disse, Ya Rasulallah, hal baqiya min birr aw abawaya, aburruhuma bihi ba'da mawtihima. O mensageiro de Allah, será que há algo que a gente possa fazer para os nossos pais após a morte deles? Que pergunta pertinente.
o mensageiro de Allah, há algo que eu possa fazer para os meus pais após a morte deles? Muhammad sempre disse que sim. Istighfar Allahumma. Fazer istighfar a favor dos pais. E Allah perdoa meu pai, e Allah perdoa minha mãe, perdoa meu avô, e Allah perdoa eles. Istighfar Allahumma. Número 2, as-salatu alayhima, e ad-du'a. Fazer du'a para eles. E Allah afasta os castigos do qabr, eleva os graus dele. Du'a. Número 3, infazu ahdihima. Cumprir com os pactos que eles fizeram. Se ele tinha prometido pagar alguém hajj, se ele tinha prometido abrir um masjid ou abrir um orfanato, você, se puder, tenta cumprir com aquele pacto. Número 3, número 4. Qual é a melhor ação para o pai após a morte ou a mãe? Silatul arham allati la tusalu illa bihima, que tem a ver com o nosso tema. Juntar aquele laço familiar que é família por causa do pai ou da mãe. Aquele é meu tio, foi irmão do meu pai, era primo do meu pai. Ir juntar, cumprimentar, pedir doa. Aquela era minha tia, vive lá na Mafalala, lá no Spamanin, lá dentro. Ir lá cumprimentar. Vai você com teu BM, com teu Mercedes, para lá. Cumprimenta aquela tia. Wallahi, você vai sair daí com doa dela. É como se tua mãe tivesse dado doa assim, meu irmão. Fui para lá. Motorista, esteja onde? Compra lá um rancho, manda lá para a tia, ligou-me a pedir. Eu não posso ir. Meus pés são de ouro. Vai sujar. Você vai perder, meu irmão. Você vai perder. Leva o dua. Então, e o que vai fazer? O teu pai, a tua mãe, onde estiverem, no Alamul Arwah, meu filho, mashallah, meu filho está a mandar tawab para mim. Juntando o laço familiar, é como se estivesse cumprindo, se tivesse cumprir os deveres para com teu pai. E número 4, ikramu sadiqihima. A coisa que você pode fazer para os seus pais, não tem a ver com o nosso tema, mas deixa eu terminar o hadith. Honrar os amigos do pai. Honrar os amigos do pai. Você fazendo isso é juntar o laço familiar. E você terá baraka. Então, Abdullah bin Umar praticou nisto, subhanallah. O que junto amigo do pai, ele estava andando no deserto. De repente, passou um beduíno. Abdullah bin Umar olhou para aquele beduíno, saltou do seu animal, seu cavalo ou camelo naquela altura, tirou o seu turbante, colocou na cabeça daquele beduíno, pegou ele, pôs na sua montada. Você está a passar com o teu carrão na rua, apanhou um, você sai, beija ele, dá beijinho, põe ele sentado no carro. Então um amigo do Umar, o nome do Abdullah bin Umar, esse é um velho, é um do mato, né? É um do beduíno. Você fez tudo isso, dava uns 200 meticais, apanha lá a chapa, era suficiente. Disse que não. Pai dele era amigo do meu pai. Olha isso agora. Não ele. Pai dele era amigo do meu pai. Eu ouvi Muhammad a.s. falar, a melhor ação que o filho pode fazer para o seu pai após a sua morte é junar a tratar bem os amigos do pai. Eu estou a fazer uma boa ação para o meu pai, Abdullah bin Umar ibn al-Khattab, radiallahu ta'ala anhu. Que Allah nos conceda tawfiq, inshallah. Vamos saber perdoar para que a gente possa desfrutar o mês de Ramadan. Ver na família com quem eu não falo, com quem eu não falo. Vai visitar, liga, peça perdão enquanto é cedo. Se a gente deixar para mais tarde, a gente não sabe quem vai. O nosso grande problema, sabem qual é? Quando a pessoa foi, ipa, foi, e você não conseguiu pedir o perdão. Foi, você não conseguiu perdoar as duas partes. Não deixa chegar o janaza. Não deixa chegar o janaza para você ficar com vergonha. Como eu vou para o janaza dele? Façam com ainda cedo. Vamos limar essas coisas. E o que vai acontecer? O shaitan vai ficar zangado. Deixemos o shaitan nervoso. Ali, radiolata, saiu para fora do masjid. Desce para o guarda. Guarda o meu cavalo. Vou te dar 2 dirhams. O homem disse, não tem problema. Quando sai, aquele homem roubou as cordas do cavalo. Ali disse aquele bairro, roubamos também. Foi para o mercado. Chegou lá, quando eles estão a vender? Então, ali radiallahu ta'ala disseram 2 dirhams. Ali radiallahu pegou aquilo, pagou aquele homem. Disse, eu queria dar dinheiro halal a ele, ele prefere da forma haram. Outra passagem, quando ele sai, não ali outro sahabi, quando sai do masjid, pergunta, bai, ele cortou as pernas do animal. Por que você fez isso? Agora olha para isso, eu quis deixar você zangado. Imagina, você sai, o guarda que estava a guardar o carro furou o teu pneu. Você, poxa, vou te meter na jail hoje, mano. Tramaste, tenho uma reunião agora. Sabe o que ele falou? Vou deixar zangado aquele que fez com que você me deixasse zangado.
vou deixar zangado aquele que fez com que você me deixasse zangado, o Shaitan que armou tudo isso para que eu ficasse zangado consigo. Meu irmão, estás perdoado, esqueça os pneus, esqueça os cavalos, não há problema nenhum, estás perdoado. Então se você não fala com seu irmão, com sua irmã, com sua tia, com seu primo, o Shaitan está lá dentro. Vamos cortar aquilo, deixa o Shaitan zangado, rebaixa, você vai ganhar as bênçãos de Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.